Brasil! Olá pessoal, olha só, chegamos num balneário em Sete Quedas, no Mato Grosso do Sul. Lá tem quiosque, tudo em meio à natureza. Ali está nossa van patriota na sombra. Olha só, gente, tudo em meio à natureza. E esse céu azul lindíssimo, contemplando o nosso passeio e nós contemplando ele. Então a gente vai descer ali pertinho para vocês darem uma olhada e conhecer junto com a gente, tá bom? Olha o tanto de placa solar lá, gente. A energia aqui já é sustentável. E isso já agrada, né? Porque quem tem energia sustentável colabora com a natureza do nosso planeta Terra. Olha lá o estacionamento para carro. Aqui é um restaurante. Vou mostrar para vocês a água, gente. Queda de Rio Verde, gente, essa maravilha que a natureza oferece aqui. É. De Deus, né? Limpinha a água, não é? Atrás da areia, atrás da cachoeira.
olha, gente. Quiosquezinho com toda a infraestrutura. Gente, aqui é o balneário do Meca. É em Sete Quedas também, de Rio Verde. Vou mostrar pra vocês a beleza que é aqui, gente. Tô achando uma gracinha, muito delícia. Muito, muito bom mesmo. Que delícia! Olha aqui! É uma piscina natural, olha! Água branquinha, branquinha, branquinha! Olá, amigos! Boa tarde! Olha só, eu estou fazendo um doce de goiaba, que é minha amiga lá de Bandeirante, que tem uma lojinha de salgados em frente à igreja Nossa Senhora Aparecida, me deu com muito carinho. Um beijo no seu coração, que você tenha muita sorte, que o seu comércio aí vá de vento em polpa, tá bom? Porque essas polpas de goiaba aqui vai ficar maravilhosa. Um beijo no seu coração e olha só, feito no fogão de lenha que o meu amor preparou. E tá muito, muito lindo, gente. Olha só. Olha o fogo. Meu amor lá fingindo que tá mexendo o doce, ó. Olha lá, gente. Fingindo, não, eu que tô fazendo, né? Aham. Eu que descasquei as goiabas, eu cortei, limpei. Agora é ele que vai fazer, até engrossar a calda, ó. Porque tá escurinho, nós temos que usar a lanterna. Porque aqui, ó, é umas árvores, ó. Tá? Lá, ó, tá a nossa patriota quietinha, a Diva já tomou banho, tá lá dentro fresquinha. Nós estamos aqui fazendo doce de goiaba com cravo, cheirinho de cravo gostoso, maravilhoso. Um beijo no coração de cada um e fiquem aí com água na boca, porque esse doce aqui vai ficar bom. Esse é o primeiro pôr do sol, tá bom? Olha que lindo, a natureza maravilhosa. Lá o meu amor mexendo doce. Que mais natureza, um lugar perfeito para acampar. Nossa van todo abaixado. Ali tem banheiros, torneiras, chuveiros, quente e frio. E aqui a nossa mesinha. Digo, se você tiver a oportunidade de vir conhecer, pode vir. É muito legal, muito bom. Dá uns 10 quilômetros de Sete Quedas. Ali tem um povo animado pra caramba. Estão fazendo uma festa de aniversário ali. Muito legal, gente. Muito legal mesmo. Nós estamos curtindo. É uma aventura em meio à natureza. Tudo que a gente gosta. Tchau, tchau. Olá, amigos. Muito bom dia. Olha só o meu quintal hoje. Tá, estamos aqui no balneário do Meca, em Sete Quedas do Rio Verde. Estamos felizes porque estamos num lugar maravilhoso, dormimos aqui. Aqui tem toda a infraestrutura para motorhome, tem luz, tem água, tem churrasqueira, tem pia para você fazer bagunça, para você usar, olha lá. E lá embaixo, gente, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Lá embaixo a água, olha que coisa linda. A cachoeira. Eu vou mostrar pra vocês lá, tá bom?
Um beijo no coração de cada um. Vem com a gente. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever, ativar o sininho para receber notificação de novos vídeos, fazer seu comentário e ajuda a gente aí. Fazendo isso, você ajuda muito a gente. A gente tem muita gratidão no coração a todos que nos segue, que está se inscrevendo. Segue a gente lá no Instagram. Muito obrigado mesmo de coração, tá? Nós contamos com o apoio e a tempinho de vocês, né? Para poder ajudar a gente. Olha quanta água, gente. Que delícia. Então, pessoal lindo, este é o meu quintal lindo. Lá está a minha patriota. Estamos nos organizando, que agora eu vou preparar um almoço bem gostoso para o meu amor. E depois vamos partir, porque infelizmente a gente não pegou sol aqui, né? Só chuva. Mas chuva é bênção. A gente agradece a natureza também, né? Um beijo no coração de cada um. Tchau, tchau. Ali está o meu amor, a Diva. Companheirinha dele, como sempre, o rabinho balançando. Faceira da vida. Aí, pessoal, vamos tomar um leite caipira. Ó, leite tirado da vaca agora de manhã. Aí, ó, compramos. Dá pra fazer doce. Mas não vai fazer doce, não. Vamos tomar. Porque tem doce de goiaba que eu fiz aqui, né? Aí, ó, eu fervi até derramar, ó. Olha o tanto de leite, hein?
Leite caipira fresquinho, tirado da vaca hoje, gente. Olha lá a nata dela. Tô tomando uma aqui, ó. Você limpou meu fogão? Limpei, tá tudo limpinho lá. Ah, então tá. Depois derramou te... até no chão. Depois te dou um beijo, meu amor lindo. Te amo, tchau, um tchau. Um abraço a todos. Aí, pessoal, ó, momento fofura, ó. Ninho de canarinho da terra, ó. Canarinho da terra esperando a mãe pra dar comidinha pra eles, ó. Tudo com a cabecinha pra fora, olha lá. Tá vendo, gente? Bem aqui onde nós estamos. Olha lá os olhinhos dele, ó. Olha lá, olha lá. Deixa eu... Pode chegar perto deles, ó. Eles entram pra dentro. Tá vendo eles? Aí, ó. Tudo olhando pra fora, pronto pra voar já. Tá tudo já grandinho. Vem aqui na nossa lavanderia, ó. Churrasqueira. Tá vendo? Três filhotinhos, gente. Coisa mais lindinha. A mãe vem de minuto em minuto dar comida pra eles. Toda hora vem aí dar papá pra eles. A mãe natureza reproduzindo. É, canarinho da terra, aqueles amarelinhos meio laranja. E esse é o nosso quintal aqui, ó. Coisa chique, né? Lá embaixo, água quentinha, cachoeira. Muito bom, viu? Vocês estão enjoados da cidade, ó, vem pra cá, ó. Né? E esse aqui é o momento fofura dos passarinhos, bem aqui, ó. Olha eles aí, ó. A carinha deles. Momento fofura. Olha lá, olha lá. Estão achando que eu vou dar comida pra eles, ó. Chega, já dei arrozinho pra eles. Olá, pessoal. Olha só, aqui é a residência do proprietário. Ali o mascotinho em cima da mesa. Tá bem escuro, né, pessoal, por causa do sol. Mas é lindo, olha só que lugar maravilhoso. Ali tem um quiosquezinho para eles se reunirem. Olha só a planície que é aqui, que coisa linda, gente. Escutaram o canto do João de Barro? Que lindo. Ó, a patriota, vou aproximar ela para vocês verem a minha casinha. Olha só, dá para ver bem pouquinho, né? Ali, um apartamento, eles alugam. Ali tem duas suítes para serem alugadas para as pessoas que vêm aqui, né? Que não querem acampar nem ficar de motorhome, ficam aí. Tem ar-condicionado, geladeira, tem tudo. O paraíso no meio da natureza, gente. Balneário do Meca. Venha conhecer. Vocês vão gostar, tá bom? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Aqui quem fala com vocês é a Cidinha Campos do canal Van Brasil na Estrada. Estamos agora nos despedindo do campi e balneário do Meca em Sete Quedas do Rio Verde. Gente, olha a estrutura, que gracinha. Muito lindo. Olha. Estamos saindo. Infelizmente, como vocês estão vendo, ó, só tem nuvem. Infelizmente, não teve sol. E aqui, ó, é a casa do proprietário. Olha que casa linda, maravilhosa, ó. Então, vai ficar só a saudade, mas agora nós vamos partir para Coxim, Mato Grosso do Sul também. Lá tem vários lugares bonitos, podemos mostrar para vocês. Olha, para cá, ó, vai para dentro do Pantanal. E para cá, nós vamos para Rio Verde. Olha só a chuva se formando, gente. Mas que vem a chuva, né?
Olha lá, que planície linda e maravilhosa, gente. Olha só, lindo. Aqui o meu amor dirigindo, meu motorista predileto. Boa tarde, amor. Feliz da vida. Boa tarde, pessoal. Aí, ó. Depois de um banho gostoso, né? Cachoeira, é bom demais, né? Tem coisa melhor, né? Poxa vida. Amor, tem vida melhor que essa? Até, tem sim, a nossa. Não deve ser boa não, viu gente? A nossa vida é simples, mas a nossa vida é maravilhosa. Rica de aventura, rica da presença de Deus, rica de amigos, pessoas do bem que a gente encontra. Estamos muito felizes, graças a Deus, passeando um passeio maravilhoso essa temporada de 2023. Vem com a gente, que é na medida do possível nós vamos mostrar o que a gente vê, o que a gente faz e conhecer outros lugares juntamente com vocês, né? Um beijo no coração de cada um. Brasil!